Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, esse canal Nerd Act, eu sou ele. Então você que não vai receber vídeo, já deixa o like pro lado, compartilha, se inscreve e ativa o sininho. Galera, gravando mais uma vez aí vídeo pra vocês, só que agora com celular novo aí galera. Eu estou estranhando um pouquinho a câmera, tenho que mexer algumas configurações aqui na câmera do celular novo que eu estou gravando. Chegou finalmente galera, uhul. Só que eu tô achando que eu tô meio amarelado, não sei o que tá acontecendo com a câmera. Eu vou dando uma ajeitada na edição pra dar uma corrigida nisso. Então bora, vou ajeitar as coisas. MHF lançou Missão Mercado Futuro com Kai Styrio, produção MK, MHF. Bora pro reclamação e Horevet! Voltando galera, só bora dar uma ajustada aqui. E mano, sem relação, 3 minutinhos e 39. Ajustar o fone. 1, 2, 3 e... Yeah, yeah, MHzinho, é o MK no beat. A invasão da legião, há 700 anos trouxe consigo congelamento eterno. A CPI quis o cifrão, e o planeta tem que ser entregue à corporação, mas eles precisam evitar mano, o conflito sério. Mano, é de um game, mas nem tinha percebido. Foi derrotado, uma dívida ficou, mas chegou no tempo errado. O valor astronômico precisa se acertar. Sou mais box, toma belo box, se não for pago. A guardiã suprema tentava fazer uma grande celebração. A equipe dos Expresso chegava mais logo, civil unidos na missão. Depois deixava a guardião brônia sem sair do fardo financeiro que carregam é pesado. A CPI não pode simplesmente perdoar essa dívida. Peraí, já vai, né? Não passa a ser pensado. A missão do mercado futuro é a missão pra salvar nosso mundo. A missão pra gente cobrar tudo. A missão pra mim tomar seu mundo. A missão pra proteger meu povo. A missão pra tornar belo. Quebrado, se a CPI chegar, ele vai ser restaurado. Mas a preço de quê? Se aprisionado, eu não pude mais viver. O valor da liberdade, controlar o próprio destino. Não significa mais nada se nós se render. O que fará com a sua gestão? Os traio blazers querem sua opinião. Tudo no nome da Topaz e corporação. Se seu planeta tá em crise, é só deixar na nossa mão. Fazendo o caminho da caça. Fica talentosa, luxuosa, empresária. Na moda, construindo uma vida multimilionária. Ah, mas eu não entendi isso. De vidas que veio pra cobrar. Entrega seu planeta se você quiser quiser. Compra o Star Ray, o Six Estrela, Hell é Five Star. E quem disse que a gente não vai lutar? Mano, os gráficos parecem interessantes. Eu não vou me entregar. Lutar ou só deixar. Disseram que toda a galáxia ia se desconectar de nós. O que irá sobrar? Solução, não vai servir o seu passado. Mas, e canal de rap que fez rap de Star Ride, né? Tudo isso por ter um bom coração. A tropa dos trash chegou junto também. Tudo pela paz, só pra fazer o bem. A nossa amizade vale muito mais do que bem. Venceremos inimigos, não importa quem vem. A missão do mercado futuro é a missão pra salvar nosso mundo. A missão pra gente cobrar tudo. A missão pra mim tomar seu mundo. Pra tornar belo bogno. Aceitar, recusar como que eu estou. Se a decisão errar, vai ser o fim. A invasão da legião, há 700 anos trouxe consigo congelamento eterno. A CPI quis o cifrão, e o planeta tem que ser entregue à corporação, mas eles precisam evitar o conflito sério. Yeah. Honkai, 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 Honkai Star. Honkai Star. Star. Caralho, mano. Ó, tem de Genshin Impact, mano. Acho muito da hora esses os jogos agora. Mano, isso é só um sinal de como o cenário geek tá crescendo. Porque os jogos cada vez mais estão procurando os canais de rap geek pra fazer rap divulgando. Raps, sons geek, né? Divulgando os games, mano. Pra você ver como que tá dando repercussão os games aí, até o rap geek até no mundo dos jogos, tá ligado? Muito foda isso aí, mano. Cada vez mais o cenário geek se expandindo, ganhando
esse reconhecimento, tá ligado? Mano, teve show do... De galera da RT, mano, na BGS, mano, tava lá, mano, Henrique Mendonça, Anne, Flash, Henrique Mendonça, Anne, o Shine, o Crono, mano, galera muito foda. Infelizmente eu não consegui achar ali pra ver o show. Eu fui no dia do show, mas não consegui achar ali, mano, porque ali é gigante a BGS, mano, não consegui achar o palco a tempo, mas eu consegui tirar foto com praticamente todo mundo ali depois, então foi muito bom ter ido. É isso, galera. Espero que gostado do vídeo. Já deixa aquele like bolado, compartilha, se inscreve, ó. Já fui duas vezes no show do Mega Rap e ainda não consegui topar o cara, hein? Um dia, mano, foi dois Anime Friends já que eu fui e não consegui topar o cara, mas pelo menos assisti o show. É foda, mano. Cheguei a ver ele cantando ao vivo, mano. Um bagulho muito louco. E é isso, tamo junto e falou!